Olha. Fábio Assunção acabando a faixa de arco verde aqui, ó. Fábio Assunção passando vergonha. Otário, velho. Vai, Fábio Assunção. Otário, vacilão. Olha a situação de um ator da Globo. Olha a situação de um ator da Globo. Eu vou, tchau, mas agora você tem que ir. Você era filmado para passar na rua, você tá fazendo aqui. Minha mãe tem 87 anos, tá hospitalizada. Aí, olha, você tira a mão. Rapaz, você tá complicado, você tá muito mal. Nada, Fábio, nada, como? Nada, nada, como? Deixa eu falar. Não, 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 você vem pra cima de mim. Vem pra me jogar na minha. Sai daqui. Você não quer, você é. Ô, senhora. Não tem. Engraçado. A gente chegou aqui. Ele não vai pular. Desde hoje que a gente tenta limpar você, ajeitar você e você não quer. Chama o sargento! Chama o sargento! Eu quero ver você preso, caralho. Quero olhar no olho dele. Desacato é ele que fez agora. Pede autógrafo pra ele ligar. Ele é um genor! Eu não sou criminoso! Filho da puta! Pede um autógrafo pra ele! Tu é escória da polícia! Olha, porque a gente... Fábio Assunção. Cara bebaço, velho. Ele bateu num carro lá atrás. Eu tava pensando. Você é uma babaca de merda. Vai se promover as minhas coisas. Você é um toque em mim. Você é um toque em mim. Nossa, velho. Vai chamar de novo a polícia com nós aí, por favor. Ele é meu amigo. Depois de provocar um acidente envolvendo outros três carros, o ator Fábio Assunção deixa a delegacia no bairro dos Jardins, área nobre de São Paulo. Hoje eu vou beber, hoje eu vou ficar loucão, hoje eu não quero voltar pra minha casa não, pra minha casa não, pra minha casa não. Hoje eu vou virar o Fábio Assunção, hoje eu vou virar o Fábio Assunção.